É um período mais curto essa semana para a gente trabalhar para o jogo do Macaé, mas já é um período bom. Com certeza dá para trabalhar tudo aí que for necessário. Quando acontece dois jogos na semana, o tempo é muito menor, né? Então acho que está tranquilo ainda, dá para a gente preparar legal e ir firme para esse jogo. Só queria saber a respeito, eu conversei com o Rodrigo Fonseca, ele disse do elenco que ainda faltam jogadores. Que avaliação você faz do time? Você acha que ainda falta? É bom? Que posição que poderia ser reforçada? Olha, essa pergunta eu acho que a melhor pessoa para responder mesmo é o Rodrigo, né? Mas, no meu ver, o nosso elenco é muito, muito bom, muito qualificado. Tanto é que teve jogos aí que o pessoal que estava no banco entrou e resolveu, nos ajudou. Então, o nosso grupo realmente é muito forte e o pessoal que está fora está entrando e está dando conta do recado. Acho que isso aí é importante para uma equipe que quer chegar, que quer sumir, subir, né? Que é algo melhor na competição, tem que ter um elenco forte, não apenas os 11 aí dentro do campo. Você acha que o pessoal ainda está se entrosando ainda, porque vocês conheceram há pouco tempo, mudou todo o time? Sim, eu acredito que isso é um processo, né? Acho que a gente tá no caminho. Tivemos um período aí muito curto de preparação e a nossa preparação já foi praticamente dentro da competição, né? E acho que agora a equipe consegue, ter um entrosamento maior. A questão física também já está melhor, já está ajudando mais. Então, isso vai fazendo diferença ao longo da competição. Dizem, boa tarde. Em relação a esse confronto contra o Macaé, eu queria relembrar os duelos do ano passado, porque o Macaé também vivia uma situação semelhante à que ele está hoje, né? Eram outros jogadores, mas brigando ali na parte de baixo da tabela para sair da zona do rebaixamento. O Botafogo não conseguiu vencer eles nem no Santa Cruz e nem lá no Rio de Janeiro. Fica alguma aprendizagem, principalmente do Botafogo vindo de uma sequência contra times que estão brigando na parte de cima, Joinville, São Bento e também com a equipe do Volta Redonda? Eu acho que o que a gente sabe é que não tem jogo fácil, né? Não vai ter jogo fácil. Ano passado a gente teve dificuldade contra eles aqui, mas como você falou, hoje são outros jogadores e a gente tem que estar atento para isso, se preparar bem essa semana, porque com certeza não vamos encontrar facilidade e o dever de casa a gente tem que fazer, né? Os jogos em casa a gente tem que matar, tem que vencer mesmo, porque senão dificulta atingir o nosso objetivo, porque acredito que esse ano a Série C está muito mais competitiva, muito mais difícil do que o ano passado. Rodrigo, você ganhou um novo companheiro imprevisto, né? Não planejado, um novo companheiro ali de contenção, que é um jovem de apenas 18 anos de idade. Talvez na primeira partida, você, como um dos jogadores mais experientes, tenha tomado mais cuidados, ficado um pouco mais preocupado para ajudar, para estar por perto dele, caso qualquer falha você correr ali para acudir. O segundo jogo foi lá em Sorocaba e a gente já pôde notar. Você até um pouco mais à vontade, um pouco mais tranquilo. A tendência é 100% de confiança e é mais um grande jogador que está aparecendo aí, o garoto Murilo. Sem dúvida nenhuma, o Murilo está jogando é porque realmente tem qualidade e todo mundo acredita no futebol dele. Foi muito bem aqui no primeiro jogo, lá em Sorocaba também foi muito bem. É um jogador de muita qualidade, sabe sair jogando, tem boa marcação. Então, a minha característica é um pouco mais de marcação do que de saída. Então, procuro sempre estar mais próximo dele aí para ajudá-lo naquela função, né? Porque correr sozinho ali com certeza não é fácil. E ele está saindo muito bem. E tem muito futuro aí no Botafogo e com certeza em grandes clubes do país. Dizem, você, não vou falar que é premiado porque isso não é legal. Você vai ser o primeiro jogador a entrar numa partida pendurado, né, com dois cartões amarelos na partida contra a equipe do Macaé. Lógico, correndo esse risco. A gente sabe que o elenco do Botafogo é qualificado, mas, como o Rodrigo já disse, você não quis entrar nessa questão de contratação de reforços. É um pouco mais cuidadoso o jogador entrar com esses dois cartões. Precisa ter um pouco mais de cuidado, principalmente depois tendo um jogo fora de casa contra o Tupi, tem que ter essa responsabilidade ou isso dentro das quatro linhas é ignorado? Desde o tempo que eu estou aqui no Botafogo, tenho tomado poucos cartões, né? E esse último que eu tomei contra o São Bento, no meu ver, não foi para cartão amarelo. O juiz alegou que eu dei cotovelada no cara, mas não achei que foi isso, né? E se tiver que tomar cartão, tem que tomar. Isso aí faz parte do jogo, né? Não estou jogando para evitar cartões. Às vezes você tem que matar uma jogada, né? Uma jogada perigosa e naquela região ali onde eu costumo jogar, normalmente acontece lances assim, né? Tem que procurar não fazer essas faltas para tomar cartão, né?
para não correr o risco de até poder ser expulso. Mas, se tiver que fazer, com certeza vou fazer, sem problema nenhum. Rodrigo, esse é até um assunto interessante, que eu não sei se vocês conversam entre vocês ou se tem algum tipo de orientação nesse sentido. Eu não tenho os números, tá? Vou chutar um número hipotético aqui. 50% dos cartões que o Botafogo tomou, foram poucos, foi por necessidade de fazer a falta. Mas os outros 50% foi o cartão bobo, que a gente chama, por reclamação, ou por irritação, ou por falar demais com o árbitro, ou por uma provocação, etc. Nunca ninguém viu o cartão amarelo como critério de desempate. E o Botafogo já desfrutou de estar numa posição boa, justamente pelo critério de ter menos cartões amarelos do que os outros atletas. É uma questão, talvez você entenda, ou os seus companheiros entendam, que é uma questão que tem que ser discutida daqui para frente, até pela questão do critério de desempate, da classificação. Com certeza, acho que isso merece atenção, até nós já conversamos a respeito disso, né, para evitar cartão amarelo por reclamação. Acho que isso aí a gente tem que cuidar ao máximo. Tem horas que no jogo a gente fica com a cabeça quente, mas tem que se controlar, até nem tanto pelo critério de desempate, mas aconteceu uma expulsão, perdeu um jogador por reclamação, então isso a gente não pode deixar acontecer, né? Tem que se controlar em relação a isso daí e deixar esses cartões amarelos aí para quando precisar fazer uma falta mais viril, mais brusca, e evitar um lance de gol do adversário. Para fechar, Rodrigo, você falou desse equilíbrio na Série C desse ano em relação à do ano passado, né? São sete equipes com 8 pontos que brigam aí por esse G4 na competição deste ano. A gente vai entrar no sexto ano, né? Agora, na sexta rodada. Você já consegue fazer uma análise de cada time ou ainda está muito cedo? É esperar no dia 14, quando as inscrições encerram aí, para inscrever jogadores, ou você já consegue fazer uma leitura do que cada time vai brigar nessa chave do Botafogo? Eu acredito que ainda está cedo, né, para dizer quem que vai chegar. Ano passado, equipes que todo mundo considerava aí que já estava fora da competição acabaram se classificando e até mesmo ficando campeão, né? Então acho que está cedo ainda, acho que tem que esperar até o término da competição mesmo para ver onde cada equipe pode chegar. E o nosso pensamento aqui é de chegar e de subir, de colocar o Botafogo onde merece.